Estamos de volta para 2 Crônicas. Não esquecemos que estamos estudando o Velho Testamento. Eu contei, foram 10 aulas que nós ficamos nesse grande parêntese sobre a guerra entre Satanás e os propósitos de Deus. Muito mais coisas poderiam ser faladas, a gente poderia aprofundar mais, estudar mais sobre as coisas que vão acontecer. Mas, na verdade, era só para dar uma pincelada para a gente entender, baseado nisso que nós estamos estudando aqui, sobre o que aconteceu nessa época. Então, nós estamos em 2 Crônicas 21. Na verdade, nós estamos finalizando essa parte. Então, eu vou repetir, assim, só vou mostrar de novo esse esqueminha aqui que a gente fez bastante tempo atrás. Vocês nem lembram mais que eu fiz esse diagrama aqui. Mas vocês têm isso, quem está colecionando as folhas e tem assim a apostila, tem outros diagramas, tem um diagrama melhor do que esse, mas é só para vocês terem uma ideia, porque nós estamos prestes a terminar uma parte dessa história e voltar, porque nós estamos estudando o reino dividido. Os livros, os relatos paralelos que tem em Reis, né? Nós estamos em 2 Reis e 2 Crônicas agora, na parte da história que nós estamos estudando aqui. Os dois relatos são, em alguns casos, bem paralelos, mas tem coisas que tem em um livro e não tem no outro, e vice-versa. E uma das, assim, os personagens que aparecem no livro de Reis, praticamente não aparecem em Crônicas, são esses dois profetas, Elias e Eliseu. Nem sei se todo mundo consegue enxergar daí, né? Mas tem uma linha do tempo aqui, só para vocês se situarem, para a gente não se perder onde nós estamos na cronologia. E nós fizemos o estudo de Elias. Elias atuava no reino de Israel, nessa parte do norte, as 10 tribos. E ele foi principalmente durante o tempo do rei Acabe, mas ele pegou o filho de Acabe, que chama Acasias aqui, foi só 2 anos, e entrou um pouquinho no outro filho de Acabe, porque na verdade Jorão não era filho de Acasias, ele era um outro filho de Acabe. Então, Acabe morreu, o filho dele, Acasias, assumiu o trono. Acasias ficou pouco tempo, 2 anos, e ele morreu. E como ele provavelmente não tinha filho, então o irmão dele, um outro filho de Acabe, assumiu o trono, chama Jorão. Esse período da história é muito confuso, porque depois tem um Jeorão em Judá. Olha que confusão, e são contemporâneos. Então, tem um Acasias aqui, tem um Acasias aqui, é muito muito nome semelhante, são os dois reinos, então é muito fácil fazer confusão. Por isso que a gente precisa dessas linhas do tempo para a gente poder se situar. Então, o que que nós fizemos? Só para vocês se situarem. Nós estudamos Elias, bastante tempo, ficamos bastante tempo estudando Elias. Aí terminou o tempo de Elias. Na história de Elias, nós fomos para o reino de Judá, que o contemporâneo do rei Acabe, em Judá, era o rei Josafá. E menciona, teve até histórias que incluíam os dois, que os dois foram para a batalha juntos. Quando Acabe morreu, Josafá quase morreu no lugar dele. Então, teve toda uma história que envolveu Josafá, mas a gente não tinha estudado a vida, o reinado de Josafá, que relata muito mais em Crônicas. Já em Crônicas não fala nada sobre Elias, então por isso que nós temos os dois relatos. Então nós ficamos agora, mais recentemente, né, depois de Elias, nós chegamos até aqui com Elias. Olha essa linha azul aqui, ó. Chegamos até aqui com Elias. Só que depois nós voltamos aqui com Josafá. E fomos estudar a história paralela, assim, no mesmo tempo, de Josafá. E agora nós estamos aqui com Jeorão, o filho de Josafá. O que vai acontecer agora? Hoje, não sei, dependendo do fluir da aula, pode ser que a gente termine
o reinado de Jeorão. E aí o que que vai acontecer? Aí nós vamos voltar para o outro reino aqui, porque teve um outro profeta que sucedeu Elias, que se chamava Eliseu. Entendeu o que está acontecendo? Então, estudamos Acabe e Eliseu, Elias. Aí nós voltamos no tempo para estudar Josafá, que foi na mesma época de Acabe. Agora nós terminamos Josafá, terminamos, vamos terminar o filho dele, e vamos voltar para o tempo, para a outra parte, né, da história do reino dividido, com Eliseu. Então isso é mais ou menos para vocês terem uma ideia do tempo. E também porque vai aparecer nessa história de hoje, a gente já, acho que já fizemos menção disso, mas vai aparecer na história de Jeorão, uma carta de Elias para Jeorão. E isso é um problema. De onde veio essa carta? Porque Elias já tinha ido embora. Será que ele foi trasladado e podia mandar carta de lá? Essa parte da história tá difícil, a gente não tem uma resposta, mas isso eu queria que vocês vissem também, porque olha, Elias pegou Acabe, Acasias e foi trasladado, foi levado ao céu, bem no início do filho, do outro filho de Acabe chamado Jorão. Só que quando Jeorão, filho de Josafá, assume o trono, aí vai aparecer aqui, ó, depois que Elias foi embora, vai aparecer uma carta escrita por Elias para o rei Jeorão. Então, são essas coisas, né? Essa é uma das dificuldades, mas eu queria que vocês vissem essa linha do tempo. E agora quero que vocês vejam onde nós estamos em 2 Crônicas 21. Já falamos sobre isso, mas eu queria que vocês. Eu fiz também um diagrama aqui para facilitar. Nós estamos chamando esse período da história da Era de Acabe. Acabe foi rei sobre as 10 tribos, é chamado o Reino do Norte. As 10 tribos. Mas é a era de Acabe, porque Acabe, com sua fiel companheira e ajudadora Jezabel, Acabe começou a influenciar também o reinado do sul, o reino do sul, que é Judá. Então, até na folha, que eu acho que ninguém nem mais tem essa folha, faz tanto tempo que nós estamos nela, nessa folha que nós estamos estudando, nós falamos sobre o vírus de Jezabel. O vírus, Jezabel, ela veio de outro povo, ela veio dos sidônios, ela veio de outro povo. Acabe casou com uma pessoa, faz a gente lembrar um pouquinho do rei Salomão, que também teve muitas mulheres de outras nações, que não eram do povo de Deus, e que essas mulheres de outras nações induziram Salomão a deixar o Senhor. O que aconteceu com Acabe também? Acabe casou com Jezabel, e Jezabel, a Bíblia deixa isso muito claro, isso não é dedução, deixa muito claro que quem induziu Acabe a fazer muitas coisas que ele fez, principalmente de deixar o Senhor, de levar o povo ao culto, a Baal e tudo, foi Jezabel. Então, o papel das mulheres, né? Muito importante a gente estudar o papel das mulheres numa época em que a mulher não tinha tanta proeminência como hoje, mas as mulheres tinham uma influência grande, e não só Jezabel, mas Acabe. Então, eu queria que vocês vissem essa árvore genealógica aqui, só para entender o que aconteceu, e aliás, foi essa história aqui que levou a gente a fazer todo esse desvio, né, esse parênteses sobre a guerra de Satanás contra o povo de Deus, porque nesse período da história houve uma guerra muito intensa. Então, só para vocês entenderem, Acabe e Jezabel, o casal que reinava sobre as 10 tribos, contemporâneos com Josafá. Acho que a gente não tem o nome da esposa dele, por isso que não aparece aqui. Então, Acabe e Jezabel
tiveram filhos, né, Acasias, Jorão, né, que foram reis sobre Israel, mas tiveram uma filha. Inicialmente, na primeira parte, quando aparece a história que Josafá foi pegar uma filha de Acabe para casar com o filho dele, nem fala o nome dela, mas o nome dela aparece mais na frente, Atalia. Atalia chega a governar sozinha sobre Judá. Ela chega a ser a rainha, a monarca sobre o trono em Jerusalém. Essa filha de Jezabel, essa mulher que tem a incumbência, que tem a semente do maligno para perverter, para desviar o povo, ela é esposa. E isso também aparece muito claro. Nós estamos em 2 Crônicas 20, 21. Olha o versículo 6, 21, 6. Falando sobre Jeorão. Jeorão, filho de Josafá, casou com a filha de Acabe, Jezabel. Diz o seguinte, versículo 6: andou no caminho dos reis de Israel. Ele era rei de Judá. Ele era descendente, olha aqui, ó, Jeorão, filho de Josafá, descendente da linhagem de Davi, homem sentado no trono de Davi em Jerusalém. Ele é da descendência de onde vem o Cristo, de onde virá, né, futuramente o Cristo. Ele, ao invés, eu sempre tenho comentado, todos os reis de Judá, eles são comparados com Davi, se eles andavam ou não andavam nos caminhos de Davi, nem todos andavam, mas sempre falava assim, ele andava nos caminhos de Davi, ou ele não andava nos caminhos de Davi, mas a primeira vez que aparece assim, não fala que ele andou ou não andou, nem compara com Davi, fala, ele andou no caminho de quem? Dos reis de Israel, do sogro e da sogra. E aí fala, como fizeram a casa de Acabe, pois, e aqui a Bíblia explica, Jeorão, ele é filho de Josafá, a gente estudou Josafá, um homem que tinha falhas, mas um homem que era um homem de Deus. Que tipo de criação Jeorão teve? Mas toda a criação dele foi embora. Ele casou com a filha de Acabe. E o que norteia, o que direciona a vida dele, não é a criação, não é a herança, não é a linhagem, mas é a esposa. E a esposa que veio dessa outra linhagem. Então, né, mais uma vez, papel das mulheres, como é importante. Gente, isso é muitíssimo importante. Por isso, pais, não é uma questão secundária, não é uma, assim, é lógico, a escolha livre, não tô defendendo, assim, os pais escolhem os filhos, os cônjuges para os seus filhos, mas eu estou querendo dizer, isso não é qualquer assunto, isso não é uma coisa secundária, com quem seu filho casa, com quem sua filha casa, isso é importantíssimo, porque por causa da esposa, ele tinha a filha de Acabe por mulher e fez o que era mal aos olhos do Senhor. Mais na frente, vai dizer que depois que Jeorão morre, né, a esposa permanece muito tempo depois que o marido morre. Aí depois fala, Acasias, o filho do casal, fez o que era mal aos olhos do Senhor. Por quê? Vamos ver aqui. Capítulo 22 de Crônicas. 22, 2. Acasias era da idade de 22 anos quando começou a reinar. Um ano reinou em Jerusalém. Era o nome de sua mãe Atalia. Essa Atalia. Versículo 3. Ele também andou nos caminhos da casa de Acabe. Por quê? Por que que ele andou? Pois sua mãe era sua conselheira. Então, por isso é chamado
era de Acabe, porque Acabe e Jezabel tiveram uma influência longa no próprio reino das 10 tribos, mas esse vírus entrou na linhagem de Davi. E como falei, tem um outro diagrama que eu fiz um tempo atrás, mostrando que Satanás, ele luta de duas formas para atacar o povo de Deus, isso é válido até hoje. Satanás, ele tem duas, basicamente, tem muitas estratégias, mas elas se classificam em dois tipos. Satanás ataca de fora, inimigos de fora. Sempre o povo de Deus lutava contra inimigos, tinha inimigos de fora, querendo dominar, querendo roubar a herança de Deus, mas tem uma outra forma, mais sutil e eu diria muito mais perigosa, é a forma de atacar de dentro. E isso nós temos, por isso que nós estamos chamando de vírus, porque na nossa vida física é um ótimo exemplo de como isso vem de dentro do organismo, ou vírus, ou outras formas, né, não estou usando vírus, mas pode ser outras formas assim de ataques por dentro, né, o câncer, né, outras doenças que, né, o câncer, por exemplo, que começa a gerar dentro do organismo. Coisas que vão matar o próprio organismo. Então, seu próprio organismo está produzindo células e aumentando em tamanho e tudo para matar o próprio organismo. Então, olha só por que que nós chamamos isso de vírus, por que que nós podemos chamar isso de câncer. Porque a Thalia casa com Jeurão, tem um filho chamado Acasias. Tudo bem, ela não matou o próprio marido, ela não matou o filho, mas Jeurão morre, né, porque ela induziu o marido a fazer coisas contrárias a Deus. Deus julga e Jeurão morre. Acasias morre também dentro do juízo de Deus. Nós vamos estudar isso lá na frente, não agora, mas Acasias é morto por Jeú, né, que foi levantado por Deus para julgar a casa de Acabe. Aí, quando o filho de Atalia morre, o que é que Atalia faz? Ela mata todos os descendentes reais. Mas quem são os descendentes reais? Quem é que Atalia está matando? Ela veio de fora. Ela veio como um corpo estranho, ela veio como descendente de Jezabel, que não é do povo de Deus, ela veio de fora, mas ela entrou, fez parte da casa real, e chega o ponto aqui em que ela mata todos os descendentes reais. Quem são os descendentes reais? São todos os filhos de Acasias. E quem que é Acasias? O filho dela. Ou seja, ela matou todos os netos dela, netos. Ela é um vírus que entrou para matar, para destruir de dentro para fora, ok? Então, isso aqui é para você entender a sequência genealógica. E outra coisa, assim, lembrando, já falamos sobre isso, nesse curto espaço de tempo, porque Jeurão reinou 8 anos. Acasias reinou 1 ano, Atalia depois ficou 6 anos, mas dentro desse período de tempo, de 8 anos mais 1 ano aqui, então em uma década, houve 3 ataques, e isso que levou a gente, estou voltando no ponto de partida, isso que levou a gente a estudar a estratégia de Satanás, porque em uma década houve 3 tentativas satânicas de acabar com a linhagem de Davi. Que é dali que vem o Messias, é dali que vem a esperança do reino de Deus. E Satanás quer acabar com isso. Então houve 3 tentativas. O próprio Jeurão, quando ele assume o trono, ele é o filho de Josafá. Quando ele assume o trono, ele mata todos os irmãos dele. Então, vai diminuindo os descendentes de Davi, ficou só um da linhagem de Josafá.
Ele mata todos os seus irmãos que poderiam ser concorrentes dele. Então, primeira tentativa está aqui. Jeorão matou seus irmãos. Segunda, durante o próprio reinado, antes de Acasias se tornar rei, durante o reinado de Jeorão, houve uma invasão de povos de fora. Essa aqui é a outra estratégia de Satanás. Vem de fora. Vêm filisteus e árabes e levam embora todos os filhos de Jeorão. Então, todos os irmãos dele morreram, uma geração. Depois, todos os filhos de Jeorão, menos Acasias. Eu pus aqui Jeoacás, porque para a gente ficar mais confuso ainda, aparece uma vez o nome dele como Jeoacás, mas depois ele é chamado Acasias, é a mesma pessoa. Então, essa invasão leva embora todos os filhos de Jeorão. Então, todos os irmãos de Jeorão são mortos por ele mesmo. Todos os filhos, sobra só um. E depois, essa última etapa que eu já acabei de falar, que quando Acasias morre, a vovozinha mata todos os netos. Sobra só um. E só para a gente ver essa história, que é bem complexa, Jeorão, então teve vários outros filhos, os outros filhos foram todos levados embora, ficou só Acasias. Agora, Jeorão também teve uma filha, né? Geralmente a Bíblia não conta os nomes nem dos outros filhos, e menos ainda das filhas, mas Jeorão teve uma filha. Também aparece em Reis com o nome, em Crônicas com o nome, assim, são parecidos, mas são um pouquinho diferentes. A gente só não sabe se ela era filha também de Atalia. Isso não sabemos, porque os homens tinham mais de uma mulher, então pode ter sido de uma outra esposa. Mas importa sim que Jeorão teve vários filhos que foram levados embora e mortos. Sobrou um, Acasias, que depois foi morto também, mas uma filha, papel das mulheres, só que agora um papel bom, hein? Olha só essa mulher, uma filha de Jeorão, conseguiu, foi ela que salvou Joás, o último descendente da linhagem de Davi. Quase que a lâmpada é apagada. Por um fio, eu queria que vocês vissem o drama. Olha que coisa, quase que não tem aonde recorrer, porque não tem de três gerações, são três gerações em seguida. Os irmãos de Jeorão, os filhos de Jeorão e os netos de Jeorão. Três gerações são exterminados. E essa mulher, que era mulher de um sacerdote, que vai ter um papel, nós vamos estudar lá na frente, mas só queria que vocês vissem essa ligação importante, que ela teve coragem, porque se a mãe, ou madrasto, quem, né, não sei a relação dela com a Atalia, mas se a Atalia descobrisse, ela teria também matado o último descendente, e provavelmente a tia também. Então, essa é a história que está diante de nós. Agora só vamos ler o capítulo 21 de Crônicas, vamos pegar mais algumas coisas sobre a vida de Jeorão, para a gente encerrar essa parte, essa etapa da história, que aí nós vamos, a partir, eu creio, da próxima aula, nós vamos começar o estudo de Eliseu. Nós vamos voltar no tempo um pouquinho para pegar a vida de Eliseu. Então vamos lá, 2 Crônicas 21. Já citamos várias coisas nesse capítulo, então agora nós só vamos pegando alguns fatos, algumas coisinhas que podemos não ter enfatizado ou ter deixado de lado, só para a gente poder finalizar essa etapa antes de passar para o Eliseu. 21. Então descansou Josafá com seus pais, e com eles foi sepultado na cidade de Davi. E Jeorão, seu filho, reinou em seu lugar.
Teve este irmãos, filho de Josafá, Azarias, Jeel, Zacarias, Azarias, Micael e Cefatias. Todos estes foram filhos de Josafá, rei de Judá. Seu pai lhes deu muitas dádivas de prata, ouro e coisas preciosas, juntamente com cidades fortificadas em Judá. Mas o reino deu a Jeurão, porque era o primogênito. Irmãos, a gente não tem muitos dados. Então, logicamente, o que eu vou falar agora, a gente não tem como complementar ou entender plenamente alguns detalhes da história. Mas eu só queria deixar mais uma vez um alerta, principalmente para os pais. Josafá era um homem de Deus, ok? Um homem de Deus, nem tudo ele fez certo, a gente já falamos sobre as alianças erradas e já falamos bastante sobre o grande erro da vida de Josafá. Qual que foi o grande erro da vida de Josafá? A esposa que ele que arrumou essa esposa para o filho dele. Agora, olha só como Josafá, ele é um pai preocupado. Então, eu estou trabalhando só com os poucos fatos que nós temos aqui na história. Josafá, ele tem aqui quantos filhos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 filhos além do primogênito Jeurão. Tá? 7 filhos. Ele tem preocupação com todos eles. E a gente não sabe direito, tem bastante confusão sobre a cronologia nessa época, mas existe uma boa evidência, por causa de alguns textos, de que Josafá, ele até deu ao filho dele, Jeurão, a chance de começar a reinar enquanto Josafá ainda era vivo. Isso não está explícito, mas está bem provável, por causa de vários textos que eu não vou tomar o tempo de mostrar para vocês agora, mas é bem provável que Josafá tenha até, isso é uma atitude boa, ele não, muita gente, homens de Deus, estamos falando sobre passar de uma geração para outra, tem homens de Deus que não passam para a próxima geração, enquanto estão vivos de cabelo branco, estão ali na frente, eles não abrem vaga para o outro assumir o lugar que podia assumir durante a vida e ter um período em paralelo, o filho já atuando como rei, mas o pai junto para poder até dar um conselho. Então Josafá, aparentemente, ele fez uma coisa boa, ele colocou o filho dele no trono enquanto ele ainda estava vivo, foi uma atitude boa. E outra coisa que você vê aqui é que ele pensou em todos os filhos. Ele não pensou só em um que herdaria o trono, mas ele deu uma herança. Josafá foi um homem que nós falamos no estudo dele que, pelo menos pelo que conta na história de Crônicas, muito longe da glória de Salomão, mas foi o homem que mais é semelhante. Ele alcançou alguns aspectos em grau muito menor, mas ele alcançou alguns aspectos de glória do reinado de Salomão. Então ele foi um homem que teve domínio sobre outras nações à volta, ele reinou, isso é uma figura da igreja voltando a uma parte da sua glória, voltando a ter uma parte da atuação que deveria ter. A igreja, e essas coisas exteriores para nós hoje são riquezas espirituais, são aspectos da nossa herança em Cristo. O que a igreja deveria ter hoje? A igreja deveria estar não cheia de ouro e prata e coisas assim, né? A igreja deveria estar cheia do poder de Deus. A nossa herança são os atributos de Jesus, os frutos do Espírito, o poder de Deus para expulsar os demônios, para trazer vida e recuperação, não é isso? A igreja, ela não vai reinar sobre toda a terra antes de Jesus voltar, mas ela já pode mostrar o reino de Deus, é isso que nós temos falado. A igreja, ela deveria ser o reino de Deus na terra, já atuando, já trazendo restauração, cura, relacionamentos,
Muitas coisas que a igreja procura fazer, mas hoje nós fazemos, irmãos. Não sou contra os cursos, os recursos de conhecimento que nós temos, ajuda muito você ter pessoas preparadas, formadas em aconselhamento, como aconselhar casais que estão com problemas, como aconselhar filhos problemáticos, casos de recuperação, recursos para recuperar pessoas com vícios, tudo isso é importante, mas nós temos hoje, mas assim, é muito imperfeito a nossa atuação na área de dons, do poder de Deus. A igreja primitiva não tinha os cursos que nós temos na igreja hoje, a igreja primitiva não tinha pessoas formadas. Veja, gente, eu não estou contra isso. Eu estou falando assim, que eles tinham ferramentas que nós temos assim em alguns lugares. Eu não estou falando que não tem, mas está difícil, não está? Está difícil de achar, está difícil de ver isso acontecendo. Todo mundo aqui, eu garanto, que conhece pessoas que querem Jesus, gostariam de estar livres de problemas, e a gente parece que não consegue ajudar. Não é verdade isso? Então, eu estou querendo dizer, isso é a igreja voltando ao poder do tempo de Salomão. Salomão, na verdade, é uma figura do reino milenar, mas ele representa aquele poder da igreja original. Ok? Davi, tempo de Davi, etc. Então, Josafá, ele foi um homem que trouxe muito disso de volta, em pequena escala, mas foi um período, né, um período de glória, um período de poder, um período que muita coisa boa estava acontecendo. E Josafá, ele deixa uma herança com cada um dos filhos. Ele deixa até o primogênito é o rei, mas os outros filhos também vão governar sobre cidades. Então ele preparou o caminho. Parece que ele é um pai que pensou no futuro, um pai que procurou deixar alguma coisa positiva para os filhos. Eu não vou ficar muito nisso, que nós já falamos várias vezes sobre qual foi o grande erro de Josafá. Porque quando ele arranjou esse casamento, ele pôs tudo o resto a perder. Porque o que aconteceu? Jeorão, o filho primogênito, o filho casado com essa cobra, foi por causa dela que ele matou os irmãos? Eu não sei, eu não posso afirmar, mas ele matou a sangue frio todos os irmãos dele. Então tudo que Josafá preparou, perdeu instantaneamente. Irmãos, leva anos e anos, e isso é uma coisa que me encabula. Leva, assim, você olha na história, quantos anos levou para chegar ao rei Davi? Um caminho penoso, a história do povo de Israel, altos e baixos e tal, e finalmente chega o rei Davi leva Israel, descobre, acha Jerusalém, leva Israel para uma posição de reino de Deus, de presença de Deus. Salomão herda tudo aquilo que Davi deixou, e Davi deixou muita coisa boa para Salomão, não só essas coisas materiais. O que eu queria que vocês vissem, muitos pais cristãos, pensam, eu preciso investir no meu filho, eu preciso dar uma educação, eu preciso dar uma formação universitária, eu preciso deixar uma casa, eu preciso, tudo ótimo, os pais devem ajudar no que puderem. Eu queria que vocês vissem, Josafá fez tudo isso para todos os filhos e perdeu tudo. Então tem uma coisa, tem uma herança que é muito mais importante. Essa é a lição, e eu estou repetindo sempre porque é um negócio que me impressiona muito. O que nós estamos deixando? Você pode falar assim, não, eu não tenho que deixar nada aqui na terra, minha vida é com Jesus, eu vou embora. A Bíblia não fala sobre isso, a Bíblia fala muito sobre gerações. O que você está deixando? Você deixa alguma coisa?
E essa história de Jeurão termina com uma frase impressionante, né? Vamos devagarzinho que a gente chega lá. Então, Josafá, ele deixou coisas preciosas, deixou tesouros para todos os filhos, mas por causa de uma coisa errada, né? Lembra que a gente falou? Josafá, homem excelente, só tinha um defeito. Mas esse defeito estragou tudo. Na vida dele, não. Mas a gente fica contente com isso? Teve um rei que falou isso, Ezequias. Deus mostrou para ele que no tempo do filho dele as coisas iam mal. E ele falou assim: tá bom, Deus, pelo menos nos meus dias não vai ter problema. Meu Deus do céu, como é que a gente pode falar uma coisa dessa? Ezequias também, homem bom, está aqui, o registro dele vai para a história. Ezequias, um homem bom, que deixou como filho Manassés, pior rei de Judá. Meu Deus do céu, o que nós estamos fazendo? Nós não estamos só escrevendo a nossa história, nós estamos deixando alguma coisa, de bom ou de ruim. Nós estamos deixando alguma coisa. Então, Josafá, ele infelizmente perdeu tudo. Porque no versículo 4, subindo Jeurão ao reino de seu pai, havendo-se fortificado, matou a todos seus irmãos à espada, como também alguns dos príncipes de Israel. Provavelmente, quem que ele matou? Os irmãos e alguns príncipes. Quais os príncipes será que ele escolheu? O que você acha que foi o critério dele? Se ele estava seguindo o conselho da esposa, que estava interessada em implantar algo contrário a Deus, ele mandou matar as pessoas que eram fiéis a Deus. É praticamente certo que essa foi a motivação, a intenção dele. Versículo 5: da idade de 32 anos era Jeurão quando começou a reinar. 8 anos reinou em Jerusalém. Andou nos caminhos dos reis, no caminho dos reis de Israel, como fizera a casa de Acabe, pois tinha a filha de Acabe por mulher. Fez o que era mal aos olhos do Senhor. Agora eu quero que vocês vejam o versículo 7. Porém, o Senhor não quis destruir. Eu gosto de. Você tem que ler o que está escrito, que aliás é o mais importante. Essa parte de ler o que está nas entrelinhas é meio perigoso. Mas assim, tudo que está escrito tem implicações. Aqui diz: Deus não quis destruir. O que você entende na entrelinha dessa frase? Eu entendo que ele quis destruir. Mas ele não quis destruir porque tinha uma coisa segurando. Olha, vamos ler o versículo todo. Porém, o Senhor não quis destruir a casa de Davi. Afinal de contas, Satanás que está destruindo a casa de Davi. E quase que a casa de Davi está indo embora. Mas Deus poderia ter permitido, há momentos na história em que Deus permite que Satanás entre e faça um arraso. E Deus permite isso para julgar, para corrigir, para levar o povo ao arrependimento. Só que tinha um limite aqui, tinha um problema sério que Deus estava de olho, porque Satanás também estava de olho. Por isso que nós ficamos todas essas aulas estudando sobre a estratégia de Satanás, porque Deus está de olho na linhagem de Davi, porque Deus prometeu a Davi, da sua casa, dessa cidade, Jerusalém, é daqui que vai surgir a solução para toda a humanidade. Não é tremendo isso? Deus tem uma solução. Deus é Deus, ele pode levantar pedras, como Jesus falou, para ser filhos de Abraão. Mas Deus vai usar instrumentos humanos e ele vai ser fiel à sua própria promessa. Deus não pode perder a sua, não pode ser infiel à sua própria promessa. Então Satanás está de olho. Deus falou que vai ser de Davi, então eu vou acabar com Davi. Essa é a estratégia. Satanás está de olho. E por isso que nós viemos até o tempo mais recente para dizer: aonde Satanás está de olho hoje?
Ele está de olho porque vai nascer um filho varão. Lembra? Nós fizemos todo esse estudo. Então, Satanás está de olho, Deus está de olho, e nós nem sempre estamos de olho. Essa é a sequência triste. Satanás está de olho, Deus está de olho, e nós deveríamos estar de olho. Não só de olho, participando, orando, desejando, contribuindo, pensando: Deus, Deus, o que vai acontecer? A tua promessa, Deus. Nós temos que falar com Deus, nós temos que lembrar Deus. Deus não é esquecido, mas Ele quer saber se nós estamos lembrando da promessa também. Então, o Senhor não quis destruir a casa de Davi, em atenção à aliança que tinha feito com Davi, porque tinha prometido que lhe daria por todos os dias uma lâmpada a ele e a seus filhos. Essa expressão aparece algumas vezes, eu quero ler rapidinho com vocês, guardem esse lugar, nós vamos voltar para terminar o capítulo 21, mas eu quero que vocês, não são muitas vezes que aparece essa expressão, e eu queria, assim, essa expressão, ela é muito sugestiva, porque nesse momento da história, uma das coisas que já falei, né, vou falar de novo, uma das coisas que impressiona é quanto tempo gasta para chegar perto do pico da montanha. O que é o pico da montanha? É a consumação do plano de Deus, quando Jesus vai voltar, vai colocar o seu reino, e daí vai ser uma luz crescente. Nós olhamos para a luz, está de noite, nós estamos olhando para uma luzinha no horizonte, que significa que o dia vai raiar, não é isso? Então, a igreja, o povo de Deus, leva séculos, leva muito tempo para chegar perto do lugar onde Deus vai falar assim: agora eu posso fazer o dia raiar. Só que aquele longo trajeto, já fiz essa comparação antes, né? Você vai escalando uma montanha, penoso, difícil, é passo por passo, grau por degrau, muito sofrido, sofrimento, dor, dificuldade, demora. A hora que você chega quase lá em cima, a corda arrebenta, o que acontece? Lá embaixo, segundos. Quanto tempo levou para Salomão cair? Quanto tempo levou para perder tudo? Que não era só de Davi, era toda a história anterior a Davi. Quanto tempo levou? Quanto tempo levou Josafá? Ele veio na sequela do pai dele, Asa, um homem de Deus também. Então, quanto tempo eles demoraram para ver uma restauração? Quanto tempo perdeu? Rápido. Então nós estamos aqui logo após um período de visitação de Deus, de intervenção de Deus. Deus está agindo na história, coisa que não acontece em todas as gerações. Não é em todas as gerações que Deus intervém, não é em todas as gerações que Deus está agindo, mas nesse tempo Deus estava agindo. Aquela vitória em Crônicas 20, o capítulo anterior, Deus visitou seu povo, Deus trouxe um livramento tremendo. Em pouco tempo, perde tudo. E a gente vê aqui, eu vou chamar atenção para as coisas que vão perdendo aqui. Mas esse período escuro, então esse aqui é um período escuro. E como eu falei aqui, quando chega nesse ponto de Joás aqui, quase apagou a luz. Mas a figura que você tem que pensar nessa lâmpada que ele está falando no versículo 7, a figura aqui é de uma vela, sabe? Uma vela fraquinha. Gasta muito para apagar uma vela? Precisa de muita coisa? Às vezes você que tem que ficar protegendo, você não, né, se tiver uma brisa, se tiver um ventinho assim, você tem que proteger, senão ela vai apagar. Essa é a figura que ele está assim, quase apagada. E Deus fala assim: Deus não quis destruir, né? Ele quis,
Porque Jeorão, como no tempo de Noé, não foi isso? No tempo de Noé, o que, que Deus quis fazer? Quis, mas não quis. Não é interessante isso? Dentro do mesmo Deus, tem um Deus que fala assim, agora vou usar uma outra época, né, assim, por causa da força da expressão. Os filhos de Israel, a nação de Israel, no monte Sinai. Moisés lá em cima no monte e o povo lá embaixo fazendo o bezerro, lembra? Ok? Eu quero pegar rapidamente essas figuras para vocês pensarem. Quando Deus vê o povo fazendo o bezerro de ouro, o que, que Deus fala? Ele fala assim, Moisés, sai da minha frente. Tem um homem impedindo Deus de fazer o que Deus quer, mas Deus quer. Percebe? Deus quer. Sai da minha frente, porque eu quero, no momento eu quero sim, como alguém que faz detalhadamente toda uma casa, constrói uma casa com bloquinhos, né? As crianças são assim, né? O pai senta no chão e vai fazer um castelo, e o filho vem assim, com o pé, com a mão, e destrói tudo de uma vez, né? Deus só fala assim, ó, um passo da minha mão, eu acabo com a humanidade de uma vez. Não é isso que Deus vai fazer? Ele pede licença para Moisés. E Moisés fala assim, Deus, o Senhor não quer fazer isso. E Deus fala assim, é mesmo, eu não quero. Eu não quero. Mas mesmo quando Deus fala que quer, ele fala assim, Moisés, eu vou pegar você e vou continuar meu plano, porque Deus quer, mas não quer. Deus quis destruir a humanidade no tempo de Noé, mas ele falou assim, Noé, eu não quero destruir, eu quero guardar a linhagem. Então aqui a Bíblia usa essa figura de uma lâmpada quase apagando, e Deus falando, irmãos, eu espero sinceramente que nosso momento na história não seja dessa lâmpadazinha quase apagando. Mas se você olhar para a história da igreja, muitas vezes a história da igreja foi exatamente isso, quase apagou, quase apagou, mas tinha alguém, uma época escura da história, tinha um Francisco de Assis, que tinha uma lâmpada acesa, que manteve uma lâmpada acesa na terra. Você pode ver muitas épocas e muitas histórias, muitos lugares em que a coisa estava tão feia na igreja, tão feia na terra, e quase apagou, mas Deus tem uma aliança, amém, irmãos? Deus tem uma aliança, e foi assim, Deus não quis destruir, Deus quis, mas não quis, né? Ele quis porque tem algo tão terrível que ele tem vontade de destruir. Isso nós precisamos entender. Isso que Jeorão fez, isso que o povo de Israel estava fazendo nessa época, foi tão feio, foi tão triste, como no tempo de Noé, que Deus se arrependeu de ter feito o homem. Irmãos, uma coisa que nós aqui nessa aula, nós não estamos incentivando de jeito nenhum, é uma atitude de superioridade ou crítica em relação ao resto do corpo de Cristo. Então quando eu falo essas coisas, por favor entenda, eu não estou criticando, estou me incluindo no meio. Mas tem tanta coisa acontecendo na igreja hoje, que eu acho que Deus fala assim, Deus não quis acabar com a igreja no século XXI. Ou seja, quase que quis, mas ele segurou a lâmpadazinha. Irmãos, que a gente possa fazer parte dessa lâmpada, que a gente possa fazer parte desse coração que quer que Deus faça algo diferente, ok? Então, só se você não quiser abrir a Bíblia, eu não vou demorar em cada versículo, mas eu só queria que vocês vissem os outros lugares onde fala dessa lâmpada, ok? 1 Reis 11:36, quando Deus estava falando, o profeta estava falando com Jeroboão, já falando que ia dividir o reino, tirar de Salomão por causa do pecado de Salomão. 1 Reis 11:36, 35, mas da mão de seu filho de Salomão, tomarei o reino, a saber, as 10 tribos,
e as darei a ti. A seu filho, o filho de Salomão, ele está falando com Jeroboão, ok? A seu filho, o filho de Salomão, darei uma tribo, para que Davi, meu servo, sempre tenha uma lâmpada. Então, eu queria que vocês guardassem essa frase. Sempre vai ter uma lâmpada. Quase vai acabar. Salomão fez uma coisa tão terrível que o reino ali que estava prefigurado, o reino messiânico, as 12 tribos, toda a nação de Israel unida em paz diante de Deus, com a casa de Deus, Deus morando entre eles, foi tão terrível que ele falou assim: vou acabar com tudo isso, mas vou segurar uma tribuzinha e vou dar para Davi como uma vela, como uma lâmpadazinha, até que venha o tempo da restauração. Sempre tenha uma lâmpada diante de mim em Jerusalém, a cidade que escolhi para lhe pôr o meu nome. Ok? Agora 1 Reis 15. Já um dos descendentes de Davi e Salomão, Abias. Abias, 1 Reis 15, 3. Andou em todos os pecados que seu pai tinha cometido antes dele. Esse é o filho de Roboão. Seu coração não foi completamente leal para com o Senhor seu Deus, como o coração de Davi seu pai. Mas por amor de Davi, o Senhor lhe deu uma lâmpada em Jerusalém, levantando a seu filho depois dele e confirmando a Jerusalém. Então, isso, irmãos, nos dá segurança, porque Deus, apesar da nossa infidelidade, apesar de tudo que está sendo feito de errado para corromper o povo de Deus, para desviar o povo de Deus, dentro das igrejas, idolatria, muita idolatria. O que é idolatria? Já estudamos isso também. Idolatria, outras coisas, outras pessoas, outras ênfases, ocupando o lugar de Jesus. Claro que isso não acontece nas nossas igrejas, né, irmãos? Claro que nós estamos livres da idolatria. Não, muito pelo contrário, está solto. As pessoas falam sem acanhamento, se exaltam, colocam outras coisas, outras ênfases, o próprio bem-estar nosso no lugar de adoração a Deus. Terrível isso, a idolatria que está no meio da igreja. Por que que Deus não acaba com tudo? Porque Ele tem uma aliança e porque Ele vai deixar uma lâmpada acesa. Mas outra vez, que nós sejamos essa lâmpada. Salmo 132. Fala muito sobre Davi. Vamos começar no versículo 13, fala: porque o Senhor escolheu a Sião, desejou-a para sua habitação, dizendo: este é o lugar do meu repouso para sempre, aqui habitarei, pois o desejei. E aí versículo 17: ali farei brotar a força de Davi e prepararei uma lâmpada para o meu ungido. Então, falando mais uma vez da lâmpada. Então, eu só queria deixar esses outros textos com vocês para a gente lembrar que Deus não vai permitir que a lâmpada se apague, ok? Deus vai manter a lâmpada acesa, mas é só Deus, porque se não fosse, os homens não estão ajudando. Okay, vamos voltar para Crônicas, vamos terminando aqui. Versículo 8, 21:8. Nos dias de Jeorão, os edomitas se revoltaram contra o domínio de Judá e constituíram para si um rei. Aí tem essa história aqui que Jeorão passou, versículo 9, adiante com seus chefes, todos os carros com ele. Levantou-se de noite e feriu os edomitas que o tinham cercado, a ele e aos capitães dos carros. Todavia os edomitas ficaram revoltados contra o domínio de Judá até o dia de hoje.
Nesse mesmo tempo, Libna se revoltou contra o seu domínio, porque ele deixara ao Senhor Deus de seus pais. Aqui, quem ainda tem essa folha, que nós estamos seguindo o esboço, né, na folha 26, Jeorão, descendente de Davi, Davi foi o homem que mostrou o que é o reino de Deus. Ele mostrou que o reino de Deus não é conquistado, não se traz o reino de Deus através da nossa força humana. Davi foi um homem de guerra, ele foi um homem que venceu muitas batalhas. Eu não posso citar muitas coisas sobre Davi, mas Davi mostrou, por exemplo, assim, ele não levantou a mão contra Saul, ele não levantou a mão contra Absalão, quando houve a rebelião. Davi era um homem que não lutava com as próprias forças para se estabelecer. O reino de Deus teria que vir com o poder de Deus. Josafá aprendeu isso, aquele exército enorme, no capítulo anterior aqui, Crônicas 20, ele não venceu a batalha com a própria força. Jeorão representa o contrário. Por que ele matou os irmãos dele? Porque ele queria tirar todas as concorrências, tudo que ameaçava. Isso também não acontece na igreja, irmãos, mas eu estou só falando porque é bom a gente saber. Não, isso acontece todos os dias na igreja. Nós queremos nossa posição e hoje a gente não mata mais com a espada, mas a gente mata tirando cargos, mandando pessoas embora, lutando com as nossas próprias forças, ok? Então eu queria que vocês vissem isso. Jeorão, ele representa o reino humano, ele tentando estabelecer o seu poder, sua posição com sua própria força, e isso mata os outros. Agora nós descobrimos, ele foi lutar contra uma outra nação, Edom, que era um inimigo que estava servindo a Judá por causa do pai dele, por causa de Davi ainda também. Mas ele lutou contra esses inimigos, mas não conseguiu subjugar. Então tem uma coisa muito importante, um princípio que a gente sempre enfatiza, que é, no momento em que o reino de Deus, nós somos chamados para trazer o reino de Deus, nós somos chamados para trazer o poder de Deus para reinar sobre as forças contrárias aqui na terra. Mas no momento em que nós não estamos servindo a Deus, Deus tira o reino. Jeorão estava no trono, mas ele perdeu o poder. Ele não conseguia mais vencer. Então, versículo 10 termina assim: nesse mesmo tempo, Libna se revoltou contra o seu domínio, porque ele deixara ao Senhor Deus de seus pais. Então, ele não conseguiu manter o reino de Deus sobre as outras nações, sobre os inimigos, porque ele não era mais o reino de Deus. Então Deus tirou o poder. Então a gente precisa entender muito isso. Quando nós pedimos o poder de Deus para ser restaurada a igreja, Deus não vai trazer o poder dele para ficar nas nossas mãos se nós estamos buscando o nosso poder, a nossa exaltação. Deus não quer o nosso reino, ele quer o reino dele. Então, esse é um princípio importante, né? Na folha está, reino humano contra versus reino de Deus. Domínio e destruição de concorrentes versus inclusão e coparticipação. O reino do homem, representado por Jeorão, ele mata os irmãos. O reino de Deus inclui, promove. A Bíblia diz, considere o seu irmão melhor do que você. No reino de Deus, eu abro mão da minha posição, eu abro espaço. Você quer agir? Pega o meu lugar, eu não preciso ficar aqui. Quantas vezes você já viu isso acontecer? Então por ali a gente vê, cadê o reino de Deus atuando entre nós? Não tem essa atitude de dar lugar, de promover o outro, da gente descer do pedestal e dar para outras pessoas. E letra D na folha é desmoronamento progressivo das conquistas de Davi. Então tudo que Davi tinha conquistado, aquilo que falei assim, tudo que levou anos para conquistar, esses recursos do reino de Deus,
dons, ministérios, o poder de Deus, a igreja vai perdendo progressivamente, porque não representa o reino de Deus. Versículo 11: fez também altos nos montes de Judá, induziu os moradores de Jerusalém à prostituição e fez Judá se extraviar. Já falei sobre idolatria, né? Esse aqui era aquilo que Jezabel representava. Ela queria trazer idolatria, queria trazer culto a Baal. Então, tudo que eles queriam era, elas queriam, né, tirar Deus verdadeiro e colocar a idolatria no lugar. Agora, olha só, em que lugar fala que um rei bom obrigou todo mundo a adorar a Deus? Fala isso? Davi, Josafá, Ezequias, Josias. E aí ele obrigou todo mundo a fazer culto a Deus. Não. O reino de Deus não é por imposição. Agora, o reino de Satanás, sim, ele fez, mesma expressão que usa sobre Jeroboão, ele fez Israel pecar. Então, o reino do homem, o reino de Satanás, é por imposição, né? Aqui está. Fez Judá se extraviar. Versículo 12, então, vem a carta de Elias. Eu já falei assim cronologicamente, fica difícil. Deixa eu só comentar quais são as possibilidades, né? Excluindo a possibilidade de Elias ter enviado uma carta do outro lado, onde ele estava. Quais são as possibilidades? Primeira, que Elias tenha escrito essa carta antes de ser trasladado, né, antes de ir para o céu. Ele teve uma revelação de Deus antes que isso acontecesse, e ele já escreveu, porque ele fala de coisa assim. Vamos ler a carta primeiro. Veio-lhe uma carta da parte de Elias, o profeta, que dizia: assim diz o Senhor Deus de Davi, teu pai. Ele está dirigindo essa carta para um descendente de Davi. Você é filho de Davi. Não andaste nos caminhos de Josafá, teu pai, nos caminhos de Asa, rei de Judá, mas andaste no caminho dos reis de Israel. Induziste à prostituição a Judá e aos moradores de Jerusalém. Prostituição tem dois significados, né? Era espiritual, né? Prostituição era ir atrás de outros deuses, mas no culto a Aserá, a Baal, tinha prostituição também física, né? Então tem as duas coisas são verdadeiras, né? Segundo a prostituição da casa de Acabe, também mataste a teus irmãos da casa de teu pai, melhores do que tu. Então Elias escreveu uma carta, ou ele foi revelado antes que Jorão ia fazer isso, matar os irmãos dele. Inclusive fala que os irmãos eram melhores do que ele, então provavelmente os irmãos eram fiéis a Deus, Jorão que não era. Portanto, o Senhor ferirá com uma grande praga teu povo, teus filhos, tuas mulheres e todas as tuas posses. Tu terás grande enfermidade, a saber, um mal nas tuas entranhas, até que elas saiam de dia em dia por causa do mal. Então, voltando, ou a carta foi escrita por Elias antes de ir embora, por uma revelação bem antecipada, e deixou nas mãos de Eliseu, falou assim: quando chegar a hora certa, você manda essa carta, ok? Ou tem alguma coisa sobre a cronologia que a gente não entende, que não bate certo, ou houve um erro. Assim, existem alguns erros, porque como nós não temos nenhum manuscrito original, original mesmo, quem sabe a cópia mais antiga, mais original que tem dessas escrituras, talvez o cara, por mais que tivesse cuidado, ele quis escrever Eliseu, escreveu Elias. Quem sabe foi Eliseu que mandou essa carta. Enfim, não tem muita importância, mas nós não sabemos qual é realmente assim, como é que aconteceu essa carta. Importa que foi uma carta que veio, e olha como eu tenho falado várias vezes isso. Deus vai trazer juízo terrível sobre a terra, sobre a igreja, sobre a terra. Tem vários graus de juízo, e o grande máximo, o grau máximo de juízo é Jesus vir na segunda vinda e trazer juízo final.
sobre a terra, mas Deus avisa antes. Deus dá testemunho. Jeorão recebeu um aviso. Acasias, aquele rei de Israel, recebeu um aviso. Acabe recebeu avisos. Deus avisa antes de fazer. Às vezes você fala assim, não, quando veio essa carta já não tinha, estava selado o destino, não tinha mais saída. Claro que não. A Bíblia mostra muitas vezes, se Jeorão tivesse falado, Deus, que eu estou fazendo? Eu me arrependo, vamos mudar tudo. Mas não. Deus permitiu, olha, essa praga, esse juízo sobre Jeorão foi pesado. Durante 2 anos ele sofreu horrivelmente, até que as entranhas saíssem e ele morreu. Agora você pensa assim, que isso? Deus tortura as pessoas? Deus causa sofrimento às pessoas? Por que Deus permitiu isso? Deus estava dando uma chance para ele se arrepender, para o povo se arrepender. Mas ele não ouviu, Deus faz progressivamente. Ele não conseguiu ter vitória contra aqueles primeiros inimigos. Pois veio essa carta. Agora versículo 16, despertou o Senhor contra Jeorão o espírito dos filisteus e dos árabes que viviam perto dos etíopes, estes subiram a Judá, deram contra ela, levaram todos os bens que se acharam na casa do rei, como também seus filhos e suas mulheres, de modo que não lhe deixaram filho algum, senão a Jeoacás, está escrito aqui, né, que é o mesmo Acasias, senão a Jeoacás, o mais moço deles. Então, olha como Deus vai agindo contra uma pessoa que nem tinha coração. Aparentemente ele não tinha coração, não estava aberto para Deus, para arrependimento. Mas olha como Deus age. Ele não consegue ter vitória. 2, carta de Elias. 3, os inimigos vieram de fora, que é esse segundo ataque aqui, a invasão vem de fora e pega todos os filhos dele, deixando apenas o mais novo. 3 chances já. 4, versículo 18, depois de tudo isso, Deus vai esperando, Deus vai dando oportunidade, Deus vai avisando. A Bíblia diz que Deus castiga o filho que ama. Deus está querendo, Deus não quer destruir Jeorão. Jeorão é filho de Davi. Ele quer, e qualquer pessoa do povo de Israel, ele quer recuperar, quer chamar de volta. Ele vai dando chances, ele vai dando oportunidades. Mas depois disto, de tudo isto, o Senhor o feriu nas suas entranhas com uma enfermidade incurável. No decorrer do tempo, no fim do segundo ano, saíram-lhe as entranhas por causa da doença, morreu em grandes agonias. Seu povo não lhe queimou aromas como queimara seus pais. Então, irmãos, isso é todo um assunto de como Deus disciplina, de como Deus trata conosco, mas eu queria que vocês vissem como Deus é paciente, perseverante, e o que Ele quer mesmo é trazer a gente de volta. E aí tem o fim. Jeorão, versículo 20, era da idade de 32 anos quando começou a reinar, 8 anos reinou em Jerusalém, foi-se sem deixar de si saudades algumas, e o sepultaram na cidade de Davi, porém não nos sepulcros dos reis. Ele não deixou nada. Isso é uma advertência, é um exemplo para a gente entender. É isso que eu volto a falar. A Bíblia mostra que a nossa vida, o que é importante para Deus, não é só, lógico, tudo depende do nosso tempo, da nossa vida aqui. Mas a nossa vida aqui, a Bíblia, o Novo Testamento fala muito sobre recompensa, galardão. E a gente pensa, nossa, galardão parece que não é um termo muito adequado, né? Assim, porque tudo é Jesus, não é nada para mim, né? Mas a Bíblia está falando sobre coisas que permanecem.
O galardão é aquilo que fica, é aquilo que é de valor eterno. Então, mais uma vez, estou dizendo assim, tem um exemplo negativo de Jeorão, e nós estamos usando a vida de Josafá, que foi um homem bom, deixou muita, muita coisa boa em termos de exemplo, mas ele não deixou uma herança que continuasse após ele. E a Bíblia mostra que isso não é o que Deus quer, porque o reino de Deus não vem em uma geração. Então, o nosso papel, qualquer um de nós, na nossa geração, o nosso papel é preparar o caminho para o que vem depois de nós. Você já pensou, né, assim, o grande exemplo disso, aquela corrida por revezamento, né? Você já pensou se o cara tá, assim, tem uma equipe de quatro nos Jogos Olímpicos, o cara que está, o primeiro que entra, ele corre, faz a corrida dele excelente, mas ele não deixa o bastão para o próximo, e ele fala assim, nossa, eu corri bem demais, todo mundo me aplaudiu, eu corri, mas ele não deixa o bastão para o próximo, ele perdeu tudo, ele não tem, não existe uma medalha para ele, existe uma medalha para a equipe. Deu para entender a ideia? Nós não estamos correndo para nós, nós estamos correndo para Deus, e para Deus nós precisamos abrir o caminho. Eu não sei se, a gente fica pensando, não, eu nem sei se tem próxima geração, quem sabe Jesus vem na minha. Nós nunca podemos pensar que Jesus vai demorar muito, nós temos que viver como se Ele fosse voltar hoje, mas nós também nunca podemos pensar como se eu não tivesse que preparar as coisas e deixar algo para o próximo. Eu preciso correr de tal forma que se Jesus voltar hoje, eu estou correndo bem, mas eu também preciso correr de tal forma que se a minha hora de correr acabar, e Deus fala assim, chega, passa, não, Deus, eu vou correr mais um pouco, deixa comigo, eu consigo chegar lá na final. Deus fala assim, você não vai chegar na final, você tem que passar para alguém, você tem que abrir o caminho para alguém. Deu para entender? Então, Jesus pode voltar na minha geração, mas Ele pode não voltar na minha geração, como também a minha geração pode acabar hoje, né? Porque eu posso, Deus pode falar assim, ó, o seu tempo acabou. Então, eu preciso abrir o caminho para que outros continuem. Então, Jeorão é esse exemplo de uma pessoa que não deixou nada, nem uma memória, nem uma saudade, nem alguém que fala assim, puxa, né, que pena que ele foi, não, nada, absolutamente nada. Então, que Deus nos ajude e que a gente possa aprender com isso. Senhor Deus, nós estamos diante de Ti, Senhor, o Senhor que é o juiz, o Senhor que dá tempo para cada um de nós fazer a nossa corrida. Ó Deus, nenhum de nós está correndo sozinho, nós fazemos parte de uma grande maratona, tem muita gente correndo junto conosco, e nós não somos pessoas que vão chegar, nós não sabemos quem vai chegar na final, mas nós queremos estar, nós queremos abrir um caminho, queremos deixar algo mais fácil, mais preparado para aqueles que vêm após nós, e até aqueles que estão juntos conosco, Senhor. Ó Deus, ajuda-nos nas nossas famílias, nas nossas igrejas. Ó Deus, ajuda-nos a entender as Tuas lições, essas lições que nós podemos receber da Tua Palavra, e muda a nossa vida para que possamos correr como o Senhor quer que nós corramos. Em nome de Jesus. Amém.